Ela tem que estar lá dentro. É isso. Equipe Bravo, os soldados perdidos estão aqui. É ela. Era ela o tempo todo. Nas margens, na escuridão. Sempre lá. Ela. Foi por causa dela que viemos aqui. Só não sabíamos até agora. Ela é o centro do mundo. Ela consegue fazer a névoa rodopiar e sufocar nossas mentes. Ela pode nos dar clareza. Ela disse seu nome, Baba Yaga. E nossas feridas se curaram. Com outra palavra, ela nos abriu novamente. Não somos nada. E somos dela. Faremos o que ela ordenar. Fomos feitos para isso. Ai, meu Deus. O que ela fez com eles?
Não. Preciso do último antídoto. Esse é o último. Ah, não! Tá ruim, na corradia, minha de. Quando estiver morta, você vai me servir também. Prendo-o!
Thank you.
corre.
Já chega. Eu sei quem você é. Nem consigo imaginar o que teve que passar para ficar viva. Você não tem ideia. Agora acabou. Você não precisa mais viver assim. Serafima. É Toti. Mas você morreu. Me disseram que você morreu. Ela vai ficar bem? Eu não sei. Mas não vai ser fácil pra nenhum de vocês. Família nunca é. Ah, eu sei. Eu sei. Obrigada, Lara. Por tudo. A arma de Baba Yaga é uma foice, mas ela foi modificada para parecer uma vassoura de bruxa. Tudo que ela fez serviu para alimentar o mito.
pensei em dar um tempo pra eles, enquanto dou mais uma olhada por aí. Você deve conseguir explorar, você sabe, virar. Este lugar é incrível. Eu também teria vindo morar aqui. Ela viveu aqui, a alguns quilômetros da gente, todo esse tempo. Você sabia, não sabia? Minha nossa, é tudo tão óbvio agora. As flores daqui não são exatamente iguais às do vale. Ela deve estar cultivando, selecionando as mais potentes. Vou dar mais uma olhada por aí. Talvez pegar algumas coisas dela pra levar pra vila. Obrigada, Lara. Nos vemos logo, logo. As flores daqui não são exatamente iguais às do vale. Todos eles têm uma longa estrada pela frente. Serafima usou por tanto tempo a máscara da bruxa. Eu não sei se algum dia ela vai conseguir retornar completamente ao mundo. E o Ivan sonhando em matar a bruxa para se vingar pelo amor perdido, quando, na verdade, elas eram a mesma mulher. Uma ferida que ele tratou por décadas não vai se curar da noite pro dia. Eles são sobreviventes, todos nós somos. Vai ser difícil, às vezes vai parecer impossível, eu sei. Pelo menos agora, sabendo a verdade, eles vão ter chance de lutar. Pode não ser suficiente, mas é um bom começo.
A tempestade está chegando.
encontrou mais moedas de ouro? Eu acho que estão começando a suspeitar. Pode ser que eu precise sumir de repente. Cuidado com isso. Não tem como conseguir um desses no mercado. Não pelos próximos anos. É tecnologia de ponta.
deles têm rifles. Não pense que são inofensivos. Acho que estamos planejando um grande ataque. Chega de batalhas de fronteira. O que você ouviu? Um dos caras do grupo de trabalho está trabalhando nas operações e disse que o plano é destruir tudo.
Eu não sei se você tá me ouvindo, Lara. Mas vou continuar tentando. Alguma coisa aconteceu por aqui. Eu subi numa árvore para ver melhor o vale abaixo. Estou vendo os prédios e alguma atividade. Parece que eles têm helicópteros e estão trazendo todo tipo de equipamentos. Tem que ser a Trindade. É a única explicação. Parece que eles chegaram ao prêmio antes de nós, né? Eu fiquei observando pelas últimas horas e fazendo anotações sobre as patrulhas. Acho que posso passar escondido por eles, se for no momento certo. Você sempre foi melhor do que eu nisso. Se estiver aí e conseguir me ouvir, por favor, tenha cuidado. Tenho que encontrar abrigo. Nunca devia ter duvidado de você, pai. Não estive ao seu lado quando mais precisou. Eu sinto muito. Eu vou mudar isso. Vou mostrar para todo mundo que você estava certo. Que você buscou a verdade. Não eram só lendas. Eu vou consertar tudo. Eu prometo. Lara. Chegou a hora. Jonah está esperando. Jonah.
O Jonah deve estar lá em cima, em algum lugar. Extraordinário. A fonte divina está no meio da cidade antiga, enterrada sob o gelo. Então é hora de irmos. Vou avisar as equipes de escavação e preparar os transportes. Nossos soldados encontraram os imortais nos arquivos. Isso não vai ser fácil, irmão. O caminho sagrado nunca é fácil. Os homens sabem o que vão enfrentar? Não. Mas eles estão preparados para lutar e morrer pela causa. É tudo o que precisamos deles. Constantino, agora que estamos perto do fim... Nós estamos só começando. Temo que a Trindade esteja só nos usando. E se eles não deixarem você ficar com a fonte, devemos nos preparar... Não! Você precisa ter fé. Eu não fui escolhido pela Trindade. Depois que a fonte for minha, não importa o que eles querem. Eu liderarei o exército imortal de Deus. E você... Você viverá. Constantino, o prisioneiro está acordado e pronto para o interrogatório. Estou a caminho. Droga, eles estão em toda parte. Ah.
Parece tudo lindo. Fiquem de olhos abertos. Estamos esperando companhia? A Lara pode tentar resgatar o prisioneiro. O comando quer todos em alerta máximo. Por que não mata aquele logo? Ele pode saber de alguma coisa, mas Constantin vai descobrir logo logo. Contato! Indo para a cobertura. Estou com você. O caminhão era aventado. A ponte desmoronou. Está tudo caindo aos pedaços nesse lugar. Devemos avisar. Não perca seu tempo. Estamos nos preparando para nos deslocar. Então finalmente achamos o que procurávamos.
Não sei dizer. Constantin simplesmente deu a ordem geral para nos prepararmos. Essa é a sua primeira operação para a Trindade? Não. Eu fui enviado para ajudar a limpar a ilha, depois que a Lara escapou. Trabalho duro. Ouvi dizer que vocês tiveram que matar os nativos. É. Um tal de culto ao sol. Maluco do caralho. Incrível que a Lara tenha sobrevivido. Bem, ela sobreviveu. E agora é problema nosso. Thank you.
que aconteceu lá atrás? A ponte desabou. Parece que volta. Conseguimos o Atlas. Eles o levaram para a estação meteorológica. Por quê? Não sei. Ouvi uma conversa no rádio de que a Ana queria acessar a cúpula. Talvez eles tenham uma pista de como traduzir. Sei lá. Mas eles deram a ordem para desarmarmos os acampamentos. Significa que vamos nos deslocar em breve. Thank you.
Uma antiga placa soviética. Ana deve estar aqui. É um selo para cartas oficiais da Trindade. Poucas pessoas ainda usam isso.